Naquela manhã, Heitor estava no sofá, com a barriga roncando. Que fome! Ele murmurou, esperando pacientemente que um lanche mágico aparecesse em suas mãos. Sua mãe, Arisa, passou e sorriu. Que barulho é esse, Heitor? Parece um leãozinho faminto. O que você gostaria de comer? Heitor suspirou. Ah, mãe, um sanduíche de queijo e peru, por favor. Se você puder me trazer aqui no sofá, seria ótimo. Quero tudo na mão. Arisa piscou. Que tal hoje fazermos diferente? O sanduíche vai ser delicioso, mas ele precisa ser buscado. E melhor ainda, feito. Heitor fez uma careta. A cozinha parecia um planeta distante. Mas mãe, é tão mais rápido quando você faz. E eu não sei fazer direito, ele reclamou, cruzando os braços. Nesse momento, seu pai, Rodrigo, apareceu, com um avental divertido. Ninguém nasce sabendo, campeão. Mas eu sei que você consegue fazer o superlanche mais incrível de todos. Eu te ajudo a começar. Rodrigo colocou 2 fatias de pão integral na bancada. O primeiro passo é escolher o combustível. Agora, a tarefa mais importante é espalhar o patê. Heitor pegou a faca, a de plástico para segurança, e começou a espalhar. Era desajeitado no início, mas depois ele pegou o jeito. Ele adicionou o queijo e umas rodelas de tomate. Olha, pai, eu não derrubei nada. Ele fechou o sanduíche. Era um pouco torto, mas era dele. Heitor deu uma grande mordida. Uau! O sabor era 1000 vezes melhor do que qualquer sanduíche que ele já tivesse recebido de bandeja. É o melhor sanduíche do mundo, ele declarou. Rodrigo e Arisa riram. Heitor percebeu que a melhor parte de ter algo na mão era a alegria de ter feito com as próprias mãos. E ele já estava pensando na próxima invenção culinária.